Vejam o trailer da nova Clock Tower no Free Fire Max. Olá, meus caçadores de informação. Eu me chamo André Soares e quero que você seja muito bem-vindo ao canal Diferente Top. Quem quiser baixar e instalar o Free Fire Max para testar, eu tenho um tutorial completo, passo a passo. A capa do vídeo é essa aí que está aparecendo agora e o link desse vídeo vai estar aqui na descrição. É só seguir o passo a passo que você vai poder testar e jogar o Free Fire Max.